Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao evento Journée Québec América Latina. Nós estamos diretamente do Teatro Aliança Francesa de São Paulo, aqui na Unidade Centro da Aliança, e hoje a gente vai fazer esse evento em parceria com o Escritório do Quebec para falar mais sobre o Journée Québec América Latina. E ao meu lado aqui, nós vamos receber o Hércules Custer. Deixa eu ver aqui a colinha. Ele é assessor de promoção e prospecção no Escritório do Quebec. Boa noite a todos. Já falo que é um prazer estar aqui com vocês. Queria agradecer desde já ao pessoal aqui da Aliança Francesa por toda essa recepção, por estar abrindo as portas para a gente poder conversar um pouquinho com vocês sobre as missões de recrutamento. Hoje a gente dedicou o máximo para tentar trazer um pouco mais de informações, tentar tornar isso bem divertido para que vocês compreendam mesmo as missões de recrutamento e tentamos convidar algumas pessoas também para poder simplificar esse processo. Obrigada, a gente que agradece aqui da Aliança. É, mais que uma instituição, né, uma escola de ensino de língua francesa, a gente também ensina a cultura francófona. A gente sempre fala nas nossas aulas sobre o Quebec, faz parte do nosso cotidiano. Então vamos lá, Hércules. A primeira questão é o que é o Quebec? Olha, eu acho que é uma boa pergunta para a gente poder começar a conversar, né? É um pouco difícil das pessoas compreenderem, a gente está muito acostumado a falar muito sobre países em si. O Quebec, na verdade, ele é uma província. Na verdade, não é qualquer província, é a maior província do Canadá, se a gente olha para uma perspectiva mais territorial. E a segunda maior, na verdade, em uma perspectiva de população. Hoje, mais ou menos 23% da população do Canadá está no Quebec. O Quebec, na verdade, é uma província que, apesar disso, só tem 8 milhões de pessoas. Então, se a gente ainda compara, ainda tem um número que, né, a região metropolitana do Rio de Janeiro consegue ainda ter mais gente que o Quebec. Isso é o que dá margem para a gente poder conversar um pouquinho também sobre as Journées Quebec, as missões de recrutamento de hoje. Além disso, na verdade, o Quebec é uma província francófona. Então, um detalhe a mais para que as pessoas possam compreender, né? Com base em todo um histórico de desenvolvimento, as províncias do Canadá têm a liberdade de escolher a língua que melhor se adapta, que melhor se ajusta realmente ao seu território. Então, algumas províncias atuam mais com a língua inglesa, outras províncias, né, são até bilíngues, e o Quebec em si tem, e tem muito orgulho, da questão da francofonia. A língua é o francês, e a língua que é utilizada realmente, né, na conversação diária, desde uma placa de carro, se vocês pensam em dirigir. Então, se vocês vão ao médico, por assim dizer, vocês vão ser atendidos em francês. Claro, Quebec também tem um nível de pessoas trilíngues muito grande. Então, principalmente se a gente for olhar pelo lado de Montreal, por assim dizer, acaba sendo muito interessante que as pessoas saibam, além disso, outros idiomas. Mas, em si, o francês é muito relevante para a província como um todo. E, de novo, tem-se muito orgulho do francês e de toda a relevância da língua para a nação. E é assim, uma decisão muito importante, né? As pessoas Sim. irem para o Quebec, né? Elas vão mudar a vida delas. Então, conta para a gente um pouco mais, por que escolher o Quebec? Olha, eu acho que pensando numa. Para aquelas pessoas que realmente pensam em seguir uma carreira internacional mesmo, pensam em seguir para uma perspectiva de mercado internacional, de trabalhar em outro país, é uma decisão muito complexa de ser tomada. Eu acho que a gente tem que sempre pensar naquilo que se adapta melhor ao que a pessoa busca em si. Eu acho que o Quebec em si ele consegue trazer diversos tipos de benefícios para realmente acolher a pessoa de uma maneira geral. Se a gente olha, por exemplo, uma perspectiva de segurança, segurança é um dos pilares de sustentação do Quebec. O Quebec realmente investe, hoje tem um dos sistemas de segurança melhores do mundo e umas taxas de criminalidades mais baixas. Se a gente olha também para uma perspectiva de saúde e educação, são outros pilares também de sustentação do Quebec. Então, são sistemas que são não somente mundialmente reconhecidos, mas tem também muita força, são sistemas gratuitos. Então, sistema de saúde é gratuito, o sistema de educação também é gratuito. No caso, é o ensino básico, né? O ensino superior em si, ele é privado, mas ainda assim, as taxas de inserção realmente, as taxas de escolares do ensino superior são de níveis muito mais acessíveis se a gente compara com outros países, até mesmo com os Estados Unidos ou com até mesmo outras regiões do Canadá. Então, tudo isso meio que forma um contexto que mostra a relevância do Quebec para o sistema, para acolher realmente as pessoas. E aí, puxando um pouquinho a fala, né, retomando na fala
da questão da imigração, que apesar de ter todo esse sistema de acolhimento, sistema de educação, sistema de saúde de excelência, a gente volta numa perspectiva de que o Quebec não tem, né, uma grande quantidade de pessoas, são somente 8 milhões, né, então é um nível de país realmente seguindo taxas de países desenvolvidos, e atrelado a isso a gente também tem uma baixa taxa de natalidade. Então, juntando esses dois pontos, é isso com que faz que a gente abra esse caminho para a parte de imigração, principalmente por meio das Journées Québec, que é, na verdade, um dos temas para a gente poder tratar aqui hoje. Perfeito. Então agora vamos focar mesmo na Journées Québec. Conta pra gente o que são as Journées Québec. As Journées Québec são missões de recrutamento. Vamos tentar simplificar o processo um pouquinho para vocês aqui hoje. O que que é isso? Basicamente, o governo conversa com empresas, né, faz um diálogo com empresas no Quebec, conversa diretamente com eles, entende assim, qual que é uma necessidade de mão de obra que vocês têm? Ah, eu preciso contratar, por exemplo, X soldadores. A gente precisa contratar, por exemplo, Y, quantidade de desenvolvedores. Enfim, o governo faz um acolhimento dessas empresas e leva essas empresas para fazer um recrutamento a nível internacional. Antes da pandemia, esse recrutamento acontecia até mesmo de forma presencial. Então, as empresas vinham, tinha todo um recrutamento, toda uma entrevista realmente presencial. Hoje, o sistema está ainda mais simplificado, por assim dizer. Então, hoje, todo o processo ele é feito online. Então, as pessoas entram numa plataforma, preenchem as informações, preenchem o histórico de desenvolvimento profissional, educacional, etc. Encontra uma grande quantidade de vagas que tem lá disponível e aplica para essas vagas. O recrutador vai ter acesso a essas vagas tendo um match, ele, né, achando interessante o perfil de vocês e como vocês cada um consegue acrescentar, vai chamar vocês para uma entrevista. E passando, vocês entram já no processo de imigração temporária. E eu acho que é importante salientar nessa perspectiva de que é um processo muito interessante. Por quê? Porque participar de uma Journée Québec, por exemplo, é algo gratuito. Então, mesmo que vocês não consigam passar, isso também dá uma experiência para vocês de chegar no processo de recrutamento internacional, Sim, aprender, ter uma claro. grande experiência realmente para Sim. poder atingir os objetivos de vocês. Mas lembrando que envolve um planejamento e eu acho que tem outras características importantes também, porque são vistos de trabalho geralmente de 1 a 3 anos, e dependendo do visto em si, de quanto tempo, é uma possibilidade de levar a família também. Então, o visto acaba sendo aberto ao cônjuge. E quais são as vantagens de ir para uma missão internacional? Esse é uma parte muito interessante, porque se a gente compara com outro tipo de processo, por assim dizer, primeiro, o processo é gratuito. Então, tendo como base, não se gasta realmente nenhum real para poder tentar fazer esse processo de recrutamento, participar de uma Journée Québec. Segundo, um processo acaba sendo mais simplificado. Então, uma vez você passando numa missão de recrutamento, aí seria mais ou menos aproximadamente que 8 meses a 1 ano. São períodos, né, são taxas de tempo antes da pandemia, na verdade, que a gente fala. Hoje, com a pandemia, os processos atrasaram um pouquinho, mas tendem a se normalizar, principalmente agora com a vacinação adiantando. Mas, enfim, passando um processo de recrutamento, do momento que você passa até o momento que você está pronto para a imigração, com relação a visto e tudo, são processos que duram mais ou menos 8 meses a 1 ano, então, um processo muito mais simplificado. Celere. E, além disso, a gente tem uma outra perspectiva, porque uma vez que vocês entram no processo de imigração, acaba que o Ministério de Imigração fornece toda uma gama de serviços para poder melhor acolher essas pessoas que estão em processo mesmo de imigração. O Ministério compreende de que sair realmente do seu país, da sua zona de conforto, é algo difícil, é algo que, né, demanda todo um planejamento, enfim, é Merece um difícil. apoio, né? As Merece um pessoas apoio, precisam. exatamente. Então, o Ministério ele fornece diversos tipos de serviços para auxiliar essas pessoas. Então, por exemplo, tem o serviço do Accompagnement Québec, que é tipo um órgão dentro do Ministério que auxilia como se fosse aquela parada de contato de vocês. Então, basicamente, a pessoa está no processo de imigração, mas ele não sabe, por exemplo, como entrar em contato, enfim, tem filho pequeno e não sabe como chegar numa creche, precisa colocar o seu filho numa creche. Então, o Accompagnement Québec presta um auxílio para vocês entenderem como que eu faço a inscrição do meu filho numa creche. Então, eles fazem realmente um plano de ação para essas pessoas, para que esse processo da pessoa de chegada e adaptação cultural não seja tão difícil, não seja custoso emocionalmente para cada um de vocês.
Além disso, tem uma questão também da francização. Então, o governo entende que a maioria das pessoas acaba, né, às vezes migra com francês intermediário, e a barreira da língua é uma das principais dificuldades mesmo que a gente acaba tendo quando migra, correto? Sim, claro. Então, o governo, na verdade, começa desde o momento que vocês são recrutados, na verdade, que vocês recebem essa autorização, vocês já começam a ter o direito de fazer todo um processo de francização. Vocês começam a ter, desde aqui no Brasil, já receber acesso a plataformas e aulas para começarem a dedicar os seus estudos ao francês. E uma vez que vocês estejam no Quebec, o Quebec, além disso, tem um outro tipo de programa que vai começar a prestar um auxílio financeiro para que vocês estudem francês. Isso é muito relevante, porque é uma percepção realmente de que o francês é uma base para a integração social. E a ideia do governo é que vocês tenham todo esse suporte possível para o processo. Certo. É, você falando da língua agora, né? E quem sabe francês ou já estudou um pouquinho, passou aqui pela Aliança, por exemplo, já vai ter uma Vai estar tá vantagem aí, né? mais que pronto. E sobre a língua também, as missões, de recrutamento são realizadas em francês e os documentos na plataforma, como o currículo, também precisam estar em francês, o upload, como que funciona isso? Tudo isso é feito em francês. Então, essa é a parte muito relevante, assim. O nível de francês vai depender um pouquinho das vagas, né? E por isso a gente vai. A ideia é que a gente trouxesse até uma outra pessoa para poder falar mais um pouquinho sobre a plataforma em si. Mas é importante destacar o seguinte: a entrevista ela vai ser realizada em francês. Muitas vezes a gente acaba fornecendo, dependendo da empresa e tudo, e até mesmo do setor, um intérprete para auxiliar o processo. Então, para estar ali, às vezes foge uma palavra, às vezes, né, está difícil uma compreensão e tudo, então o intérprete está ali para poder auxiliar. No caso em específico da enfermagem, a enfermagem usualmente não tem intérprete porque o objetivo é a gente estar lidando com a saúde realmente das pessoas, né? Então, tem-se um pouco mais de critério nessa perspectiva do nível de francês, etc. Mas nessa perspectiva, assim, o francês, as entrevistas são realizadas em francês e até mesmo o currículo, quando precisa ser feito o upload na plataforma, também deve ser feito em francês. Então, a gente já deixa uma dica para vocês que já estão interessados, assim. Peça uma pessoa, por exemplo, se vocês talvez não tenham um francês tão avançado, enfim, peça uma pessoa que tem um pouquinho mais de domínio do idioma para até fazer uma revisão. Isso mostra até um capricho, um carinho de vocês de realmente estar se dedicando para aquele momento. E, enfim, dediquem para isso, apliquem na plataforma e boa sorte. Isso aí. Bom, obrigado, Hércules. A gente Foi um acabou prazer. esse primeiro bloco. Obrigada por essas informações gerais. No segundo bloco, a gente vai receber a Elisa Rinco, que é do Quebec Isso. Internacional. Ela é conselheira em atração e retenção de talentos e ela vai falar mais sobre a Journée Quebec América Latina. Então, fiquem ligados. Muito obrigado. Vamos lá então para o segundo bloco e agora a gente vai receber uma convidada. Infelizmente, não presencialmente, né, Hércules? Vai ter que Sim, ser online, mesmo porque não verdade. tem ninguém aqui no Teatro Aliança Francesa de São Paulo, infelizmente, por causa da situação atual, né, da pandemia. Inclusive, nós estamos seguindo todos os protocolos de segurança. Exatamente. Então, Hércules, eu vou apresentar. Elisa Rinco, que é conselheira em atração e retenção de talento da Quebec Internacional. Olá, Elisa, seja bem-vinda. Obrigada. Gente, só para poder contextualizar um pouquinho para vocês, Quebec Internacional é uma grande parceira, né, na verdade, do governo do Quebec. A gente trabalha em conjunto para a construção dessa missão. Então, a gente achou mais que importante de trazer a Elisa, né, para cá, para conversar um pouquinho com vocês, para explicar realmente como que são as vagas, como se inscrever na plataforma, enfim. E hoje estou até aqui brincando um pouquinho com vocês de ser apresentador. Então, é com você, Suzana. Vamos lá, então. A primeira questão.
Elisa, conta um pouquinho para a gente sobre os objetivos dessa missão e a importância do Brasil para o Quebec. Certo, então aqui no Quebec, no geral, a gente está sofrendo com uma falta de mão de obra, né? Não é de hoje. Então, a solução que as empresas encontram é recrutar no internacional, e nós, em parceria com o MIFI e outras agências de desenvolvimento econômico, nós somos facilitadores, né? Então, o objetivo é colocar as empresas em contato com esses candidatos que querem vir para cá. O Brasil, ele é um território importante para a gente, pois as empresas encontram candidatos qualificados, que têm já o plano de migração, então que começam a se preparar com antecedência para poder vir para o Quebec, seja estudando as vagas, aprendendo francês, conhecendo um pouco sobre a cultura, vindo para cá para visitar. Então, acabou virando um território importante. Graças ao alto nível dos candidatos, né, no nível de formação, experiência de trabalho que eles trazem aqui, para as empresas do Quebec. Maravilha. Eu acho que é importante também destacar, gente, a questão da relevância e, na verdade, da resiliência do povo brasileiro, né? A gente acaba sendo uma sociedade, quando imigra, a gente se adapta muito mais facilmente, a gente, enfim, acaba criando todo esse acolhimento, acaba sendo criando uma rede entre brasileiros. Isso, para um processo de imigração, acaba se tornando muito mais tranquilo, mais acolhedor. Então, vale destacar isso também. Mas, Elisa, já puxando um segundo ponto, eu já queria te fazer uma pergunta sobre a Journée Québec América Latina, em específico. O que que você acha sobre? Já temos um número fechado de empresas? Quantas são? São para todas as cidades do Quebec? Conta mais um pouquinho para a gente. Certo. Por enquanto nós temos 58 empresas inscritas e 18 aqui na região de Quebec, né? Eu estou aqui em cidade de Quebec, então aqui na minha cidade são 18, mas 58 empresas de várias regiões. Posso nomear aqui algumas cidades, algumas regiões. Então, as mais conhecidas: Quebec, Montreal, Drummondville e Sherbrooke. Mas temos também na região de Lévis, Mont-Tremblant, Brossard, Saint-Anselme, Beauceville, Sainte-Marie, Saint-Augustin-de-Meurs, Princeville, Saint-Germain, Assomption, Saint-Eugène-de-Gratham, Sainte-Eulalie, entre outras. Então, são várias cidades. Para quem está pensando um pouco em sair dos centros urbanos, quer morar um pouquinho mais afastado de cidade. Então, tem várias opções, e tem também aí nas cidades mais conhecidas, né, principalmente Montreal e Quebec, que são as maiores, e também região de Drummondville e Sherbrooke, que tem acolhido muitos imigrantes. Maravilha. E quais são os principais setores, na verdade, que a gente consegue ver para essas vagas? Se puder comentar um pouquinho mais para a gente? Claro, essa é uma missão multissetorial, então são empresas de diferentes setores. Nós temos então área da saúde, tecnologia da informação, indústria e manufatura. Tem também o agroalimentar e restaurantes. Tem algumas vagas também na construção, na área de indústria. E já mencionei também os restaurantes e o que a gente chama de transformação alimentar ou agroalimentar. Maravilha. Muito obrigado. E vamos lá então para as informações práticas, Elisa. Quais são as datas mais importantes para se ter em mente, nessa missão? Então, o período para enviar a sua candidatura, né? Então, fazer o seu perfil, dar uma olhadinha nas vagas e postular para as vagas é entre 23 de agosto e a data limite 27 de setembro. Então, entre 23 de agosto e 27 de setembro é o período para se inscrever e aplicar para as vagas. As entrevistas depois vão ser feitas de forma virtual entre os dias 25 de outubro e 5 de novembro. Maravilha. E quais são os principais requisitos para essas vagas, Elisa? E com relação ao francês, o que que você tem para poder indicar para a gente sobre isso? Que eu sei que o pessoal sempre vai estar querendo saber um pouquinho mais de qual que é o nível de francês, né, que precisa para aquela vaga. Enfim, conta mais para a gente. Sim, o francês é super importante, já que aqui o Quebec, né, a língua oficial é o francês, os recrutadores são quebequenses, mas eu posso te falar que para essa missão as empresas estão bem flexíveis quanto ao nível de francês, então depende muito da empresa e da vaga. A gente tem empresas que não estão pedindo nenhum nível de francês, então para algumas vagas no pouco especializado, área de indústria, construção, as empresas são mais flexíveis, elas sabem que é um pouco mais difícil encontrar certos perfis, que falem um francês muito bacana. Ao mesmo tempo, tem outras vagas na área de TI e saúde, por exemplo, onde as empresas são um pouco mais exigentes,
pois o posto pode exigir contato com o cliente. Então, honestamente, para essa missão, o nível de francês varia muito de uma empresa para outra, de um posto para o outro. De forma geral, as exigências de base são formação acadêmica na área do posto, né, para qual você quer aplicar, experiência profissional ligada com o posto também, e conhecimento da língua francesa, e como eu estava comentando, varia um pouco de uma vaga para outra. Entendo. Como que as pessoas podem se inscrever, Elisa? Tem alguma dica para elas se prepararem para essa missão? Bem, sim. Então, para se inscrever, a primeira etapa é entrar na plataforma, né, do Journée Québec, dar uma olhada nas vagas, ver o que que corresponde ao perfil, e aí criar o seu perfil, né? Então, todo o processo de enviar a sua candidatura é através da plataforma do Journée Québec. Então, é criar o seu perfil e encontrando uma vaga que corresponda ao seu perfil, então você mandar esse seu CV virtual, esse seu perfil virtual aí para a empresa analisar, né? Se eu puder dar algumas dicas, é ter o projeto de imigração bem claro para poder explicar para a empresa, então se informar sobre a cultura, sobre a cidade onde você gostaria de se instalar, sobre o mercado de trabalho. E fazer algumas pesquisas sobre a empresa, sobre um pouco da história da empresa. Para as vagas que exigem o francês, então se preparar para a entrevista em francês, praticar termos técnicos, saber explicar o CV em francês, conseguir explicar as suas experiências de trabalho passadas em francês, e criar um bom perfil na plataforma, né, para que seja um perfil atraente, colocar todas as experiências que sejam pertinentes para a vaga em que você gostaria de aplicar. Boas dicas, né? Boas Dicas de dicas. ouro, é. E, na verdade, para reforçar, na verdade, nosso objetivo aqui é tentar convencer um pouquinho para o pessoal da relevância do Quebec, que a gente fala diretamente para você, Elisa, o que que você acha, por que o Quebec? Estou suspeita para falar, já que eu estou morando aqui. É a segunda vez que eu venho para o Quebec, vim de forma definitiva agora. Mas se eu puder falar um pouquinho das empresas, né? Então, elas oferecem um ambiente de trabalho estimulante. Aqui a gente trabalha muito com novas tecnologias, são projetos inovadores. Então, por isso também essa corrida para contratar pessoas fora do Quebec. É um ambiente de trabalho colaborativo. Tem algumas empresas têm horário flexível, uma boa conciliação trabalho-família. Aqui na cultura do Quebec é muito importante conciliar o trabalho e a família, então ninguém vai trabalhar 60 horas numa empresa. Então eu vejo muitas pessoas que vêm aqui com família, que falam, poxa, eu consigo ver meus filhos crescerem, eu consigo buscá-los na escola e passar a parte da tarde, né, do final da tarde com eles. E também, para quem gosta de novos desafios, né, trabalhar em um novo ambiente, trabalhar em uma nova língua, conseguir aqui desenvolver o seu potencial, conseguir desenvolver o seu francês no ambiente de trabalho. Fantástico. Eu quero ir, Éricos, vamos. Bom, mais alguma coisa, Elisa, você gostaria de acrescentar? As nossas questões aqui por aqui terminaram. Lembrar o pessoal que a participação nas missões de recrutamento, não só nessa, né? Nós da Quebec Internacional, em parceria com o MIFI, organizamos várias iniciativas de recrutamento, então a participação é gratuita. Existem também missões para aqueles que estão interessados em vir estudar aqui no Quebec. Não existe limite de idade. Os candidatos são pré-selecionados que vão ser contactados, e caso o candidato depois seja selecionado pela empresa para uma segunda ou terceira etapa, a empresa vai entrar diretamente em contato com o candidato. E acho importante frisar, as empresas acompanham os candidatos no processo de migração. Então vocês não ficarão desamparados. Se vocês conseguirem uma oferta de emprego, a empresa vai acompanhar vocês ao longo do processo. Então, se vocês tiverem dúvidas sobre, poxa, como que eu faço o meu permis de trabalho, a empresa está lá para aconselhar vocês, para dar dicas preciosas, acompanhar vocês ao longo do processo. Maravilha, Elisa. Obrigado. Obrigado pela sua participação. Obrigado pela disponibilidade para estar aqui hoje conversando um pouquinho com a gente. Não é verdade? Isso aí, muito obrigada, Elisa. Obrigada pelas dicas. Obrigada a vocês pelo espaço. Vamos para o próximo bloco, então. É isso aí, gente. Até breve.
Você já notou alguma vez as diferenças entre o francês do Quebec e o francês da Europa? Depois da Batalha das Planícies de Abraão, em 1750, e a consequente rendição da França, em 1763, o francês do Quebec e o francês da França se desenvolveram de maneira bem diferente, tal como aconteceu com o português de Portugal e o do Brasil. De modo que não é surpreendente que o francês do Quebec se pareça com o francês que se falava no noroeste da França no século XVII, sobretudo quando a gente pensa no sotaque e no entorno de algumas palavras. O francês quebecois se escreve exatamente igual ao da França, mas a pronúncia muda. Une barre de chocolat. Une barre de chocolat. Une poêle. Une poêle. Être dans une fête. Être dans une fête. Un dîner. Un dîner. Petit. Petit. Qu'est-ce que tu me dis là? Qu'est-ce que tu me dis là? Une boîte. Une boîte. Le soir. Le soir. Toi. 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 Pain. Pain. Un restaurant. Restaurant. Un brin d'herbe. Un brin d'herbe. Agora vamos receber outro convidado, e que é o Rodrigo Lúcio, que é analista de TI. Ele vai falar com a gente diretamente do Quebec, e ele trabalha no IR Group Financier. E além de analista de TI, ele é ex-aluno da Aliança Francesa, um detalhe muito importante. Olá, Rodrigo, tudo bem? Olá, tudo bem? Boa noite a todos. Boa noite. Prazer estar aqui com você. A ideia, gente, de trazer o Rodrigo hoje para conversar um pouquinho com vocês é porque Rodrigo é um exemplo para a gente. Rodrigo passou por uma missão de recrutamento, o Rodrigo estudou na Aliança Francesa, o Rodrigo se preparou, se planejou. Então, a ideia foi de tentar trazer o Rodrigo aqui hoje para conversar um pouquinho com vocês, dividir um pouco da experiência, dividir um pouco de como foi chegar no Quebec. Enfim, obrigado já inicialmente, Rodrigo, por esse momento, por ter essa disponibilidade com a gente, viu? Ah, ok. No caso, sou eu que agradeço aí, assim, participar de um evento como esse, né, para divulgar essa missão tão, tão maravilhosa que eu participei, consegui hoje, estou aqui em Quebec, né, então... Para mim é um prazer enorme participar também com vocês, viu? Muito obrigado. Então vamos lá, Rodrigo, para a nossa primeira questão. A gente viu um vídeo agora que mostra que o francês do Quebec e o francês da França têm muitas diferenças. E como a gente falou, você já estudou na Aliança Francesa, então como foi para você, né? Como foi o seu processo de adaptação do idioma, com o idioma? Então, eu iniciei em janeiro de 2015, né, um curso de francês com a Aliança Francesa. Foi um curso intensivo, né, de um mês, um curso de verão. Eram todos os dias, de segunda a sexta, umas 3-4 horas por dia. Então, foi bem puxado, mas para mim foi essencial, assim, para aquele início, né, para você saber se apresentar, saber estabelecer uma conversa, no caso. Né? Então, assim, para mim, esse curso da Aliança Francesa realmente foi muito válido no início para ter esse approach com o francês inicial, né? Então, assim... Essa preparação realmente para você estar tá cada vez mais pronto para uma missão de recrutamento, que a gente sabe, né? É todo com um certeza. Processo, na verdade. Adaptação, todo. Conversar com o pessoal, né? Então, conta mais essa experiência para a gente. Então, aí assim, após esse curso, né, de francês que eu fiz com a Aliança, eu optei por fazer uma aula particular depois, né, e aí eu vim aqui para Quebec em setembro de 2015 e fiz um curso aqui em Quebec, de um mês. Então, para mim foi muito válido também, porque nada como você estar no dia a dia com o idioma, né. Então, assim, eu, graças a Deus, tive essa oportunidade de estar vindo para cá fazer um curso aqui, né, na época. Então, para mim foi muito válido também. E aí depois participei de algumas missões. Então, aí todo aprendizado do francês foi evoluindo aos poucos, né? Entendi. E como é que foi
processo realmente de imigração? Conta mais um pouco para a gente de como que foi esse processo de olhar para as missões de recrutamento, como que você ficou sabendo, compartilha com a gente um pouquinho mais. Ah, então, tudo começou assim, foi final do ano de 2014, né, que eu e a minha esposa decidimos imigrar para o Quebec, né, a gente assistiu uma palestra do Quebec Internacional na época, e em janeiro eu comecei a estudar o francês, né, comecei aí esse longo período de aprendizado, né, e aí, enfim, participei de várias missões de recrutamento. Não foi fácil, né, assim, a primeira missão foi em 2016, que eu participei, mas para o meu cargo, que era lista TI, infelizmente, na época, o meu francês ainda não estava num nível bom para ser aprovado, né, na vaga. Então, e assim, eles foram super gentis, retornaram para mim, olha, ainda não é o momento, mas você pode, de repente, se candidatar daqui a 6 meses para uma outra vaga na nossa empresa. Então, assim, eles sempre respondem, né, de uma forma... observando o profissional como um todo, né? E aí, infelizmente, 2016 não deu certo, 2017 foi a mesma coisa. Eu bati na trave, né? Teve uma empresa que eu passei para a segunda etapa, mas, infelizmente, não foi selecionado por conta do francês. Mas, assim, isso é uma coisa específica para a minha área, que é de analista TI, né? Que eu preciso redigir muitos documentos, apresentar soluções, enfim, né? É uma coisa um pouco... diferente de um programador, por exemplo, que é um cara que vai ter pouco contato, né? E aí, enfim, 2018, foi a missão presencial em São Paulo. Eu concorri com 3 empresas e aí, e aí fui aprovado em uma das empresas. Em maio, aproximadamente maio de 2018, né? E aí o processo todo de imigração começou em junho de 2018, com o envio de todos os formulários, a documentação e tudo mais. Aí foi só sucesso. Maravilha. Bacana, primeira... ele não desistiu, né? Exatamente, a primeira coisa. Com certeza, não foi fácil, não foi fácil. Por isso que o francês sempre é muito importante, né? Exatamente, perseverança. Então, é por isso que a gente fala com vocês. Se inscrevam nas missões, pode não ser a primeira, pode não ser com a segunda. Com certeza. É toda uma perspectiva de planejamento, não é, Rodrigo? De focar realmente, de ir planejando, de estruturando seu francês, de ir compreendendo sobre as vagas. Enfim. Com certeza, assim, uma coisa que eu digo é nunca desista, né? Porque, assim, o seu francês, ele nunca vai ser perfeito. Mas você conseguindo passar pro entrevistador as qualidades que você tem, toda a experiência que você tem, para ele isso já tá ótimo, entendeu? Então, assim, praticar bastante, praticar entrevista, fazer com o espelho, com a esposa, enfim, sempre... está melhorando e, assim, nunca desistir, né? O mais importante. Sim. Aqui na Aliança a gente sempre fala que o mais importante, às vezes, nem é falar perfeitamente, mas se comunicar e a outra pessoa entender. Isso já é, né? Exatamente. Até mesmo porque, assim, a gente chega aqui achando que está falando bem e aí é um pouco diferente, né? Até você conseguir escutar e o seu cérebro processar de forma automática, demora um pouco, mas, assim, isso não tem jeito, isso vai acontecer naturalmente com a vivência com o francês. Então, assim, hoje eu falo para você que eu consigo escrever naturalmente, consigo falar naturalmente, entendo praticamente 100%. Então, assim, é um processo que vai vindo aos poucos, né? Com certeza. Bacana. Rodrigo, mudar de emprego aqui no Brasil já é uma situação, assim, né, difícil, a gente tem que se adaptar aos poucos. Imagine começar um novo trabalho, né, em um outro país. Então, conta pra gente, assim, quais são as principais diferenças do trabalho, né, do ambiente de trabalho no Brasil e no Quebec? Ah, sim. Eu, assim, fui super bem recebido. Por exemplo, a empresa foi me buscar no aeroporto, né? Inclusive, né, assim, sou muito grato até hoje à empresa, né? Que eu comecei aqui em Quebec. Hoje, acabei trocando de emprego, né? Mas existem algumas diferenças, mas são boas, né? Nada muito impactante, assim. Primeiramente, você, no caso, como eu vim por uma consultoria, né? Então, foi todo o processo de adaptação. Então, assim, primeiro eu fiquei no que eles chamam aqui de intermandato, né? Você fica alocado dentro da empresa,
aprimorando ainda o francês, né, participando de algumas reuniões internas, de apresentações, treinamento e tudo mais. E aí depois eu acabei passando por uma entrevista com o cliente, né, aí ainda tive essa segunda etapa de entrevista com o cliente, acabei também sendo aprovado, e aí comecei a trabalhar nesse cliente. Mas, assim, o que eu posso dizer, assim, em geral, é que, assim, existem algumas diferenças, mas são boas. Por exemplo, assim, qualidade de vida, né? Aqui a gente trabalha, em média, aqui em Quebec, né? Não vou dizer em outras províncias, né? Toronto, Vancouver, realmente é diferente. Aqui em Quebec, geralmente, a gente trabalha 35 horas por semana. Então, assim, você acaba tendo mais tempo, né, para a sua vida mesmo, né, pessoal? E aí, assim, questão de também flexibilidade de horário, né? Então, assim, você pode começar mais cedo, tipo umas 7h30, e 3h30 da tarde você já está livre. Você pode buscar suas crianças na escola, fazer um passeio, ir num parque, enfim, aqui em Quebec tem várias atrações também. Uma outra coisa que eu vi de diferença em relação ao trabalho, assim, que aqui você não precisa dar muita justificativa, né? Por exemplo, assim, eu preciso ir no médico, por exemplo, enfim, né? Você não precisa estar se justificando o tempo todo. É só você dizer, eu tenho uma consulta, enfim. E aí no Brasil era toda aquela questão, né, de ficar explicando, né, os porquês, enfim. Aqui eu acho que é um pouco mais tranquilo o processo. Mas o trabalho do dia a dia mesmo vai ser sempre a mesma coisa que você já faz aí no Brasil. Então, assim, se você é uma pessoa que tem experiência, você vai fazer o seu dia a dia, só que em francês, né? Tem que pensar assim. Então, assim, todo o trabalho que eu faço hoje, de testes, de documentação e tudo mais, são coisas que eu já vivi no Brasil, só que hoje eu faço em francês, né? Então, assim, o trabalho em si vai ser a mesma coisa, né? Um pouco menos puxado que o Brasil, um pouco menos de pressão. Pelo menos a maioria das empresas aqui, né? Não tem muita pressão, assim. Você tem um tempo bom para você cumprir as suas tarefas. Uma outra coisa que eu acho diferente também de trabalho é que aqui no Canadá, em Quebec, não existe uma CLT. Então, assim, você faz um contrato de trabalho com a empresa, né? E aí você tem que observar ali questão de férias, quantidade de horas por dia que você vai trabalhar, os dias que você vai ter, se caso você ficar doente, enfim, isso tudo vai estar num contrato fechado com a empresa. Então, assim, tem pessoas que conseguem até 6 semanas de férias, entendeu? Por ano, 6, 7 semanas de férias. Isso depende muito da sua negociação com a empresa. Então, assim, não existe uma... assim, é claro que deve existir algumas leis, né, que vão suportar aí o trabalho, mas toda regra vai estar nesse contato seu com a empresa, né? Então, você tem bastante possibilidade aí de negociar coisas tipo salário, férias, enfim, né? Maravilha, Rodrigo. E olhando para a perspectiva geral hoje, a sua adaptação da sua família, como é que foi essa adaptação de chegar? Foi difícil? Como é que foi com a questão? Como é que foi processo de mudança cultural? Olha, no início é um pouco difícil, né? Eu cheguei em fevereiro, então, assim, é o pior do inverno, né? Fevereiro é um dos meses mais frios, né? Estava menos 21, né, quando eu cheguei. Mas eu vou te falar que eu cheguei com muito medo, e aí na hora que eu falei, opa, não, aqui a gente tem preparação para isso, temos roupas, né, que vão suportar isso. Então, assim, foi aquele medo de pisar, né, na neve pela primeira vez, e depois foi tranquilo, né? E a questão de adaptação, assim, com o francês, para mim, foi tranquilo, né? Senti um pouco de dificuldade no início, mas todo mundo aqui, assim, eles ficam muito orgulhosos de ver que você não é quebecois ou quebequase, mas você se esforça para falar o francês. Então, isso é muito bom, né? Então, a questão de adaptação da língua é tranquila. No meu caso, né, no meu trabalho, não tive impactos, né, em relação a isso. E a minha esposa, ela chegou aqui, ela fez a francização que é fornecida pelo governo de Quebec, né? Então, assim, é uma francização gratuita, né? É full time, né? Todos os dias, quase o dia todo, né, de francização. E ainda recebeu, na época, uma bolsa mensal, né? Então, assim, é um auxílio mensal
que chegava aí algo em torno de US$ 1.200, e eu fiquei sabendo que agora essa bolsa aumentou, né? Então, assim, para a gente foi ótimo isso, né? Então, assim, minha esposa chegar aqui sem francês e estudar e ainda receber um auxílio, né, para isso, então, assim, foi maravilhoso, né? Sem comentários. E aí ela acabou conseguindo um trabalho também em setembro do ano passado, na mesma empresa que eu, inclusive, mas como analista contábil. Então, assim, hoje ela está muito bem, está com vocês muito evoluído, está muito bem adaptada. As crianças foi, acho que, o impacto menor, assim, né? Porque na escola também existe a francização para as crianças que são imigrantes, né? Então, teve todo acolhimento, ninguém trata com rejeição, com preconceito. Então, assim, foram super bem aceitas, fizeram a francização. Hoje em dia, elas falam muito bem francês, me corrigem, inclusive, né? E falam também o inglês, isso que é impressionante. Soltam várias coisas em inglês, porque aqui, assim, é um francês que... A gente sabe que o francês aqui de Quebec, eles misturam francês com inglês em algumas coisas, né? Então, assim, a adaptação em geral, assim, foi... No início, um pouquinho complicada, mas hoje em dia tá, graças a Deus, assim, vida normal, vida que segue, assim, né? Perfeito. Maravilha. Rodrigo, que dicas que você daria para as pessoas que vão passar pelo mesmo percurso que você, que vão passar pela missão de recrutamento, depois vão eventualmente morar aí no Canadá? Quais são as dicas que você pode passar para o pessoal? Então, as dicas que eu posso dizer, assim, em primeiro lugar, o francês, né? Então, assim, aprofundem mesmo no francês, estudem, assistam vídeos. Hoje em dia temos até filmes de Quebec no Netflix, por exemplo. Então, assim, aprofundar no francês totalmente, praticar praticamente entrevista. Faça uma lista de perguntas que a empresa pode fazer para você. Responda aquelas perguntas em francês e pratique aquilo com a sua esposa, no espelho, que foi o que eu fiz, assim, e deu certo, né? Então, assim, em primeiro lugar, o francês. Segundo lugar, não desista, né? Se na primeira missão não der certo, na segunda você vai estar melhor, você vai se aprimorar, então você vai conseguir. Se não conseguir na segunda, no meu caso, foi na terceira, deu certo, né? Então, assim, segunda dica, nunca desista. E, assim, terceira dica que eu dou é que aqui é uma cidade, é um país maravilhoso, né? Então, assim, muito seguro, muito bonito, né? Então, tem muitas coisas para a gente conhecer ainda, que acho que a gente vai morrer e não vai conhecer esse Canadá todo, né? Que é muito gigante. Mas, assim, questão de segurança, família, qualidade de vida. Então, assim, realmente eu indico, né? Eu dou essas dicas aí. A língua, você já tendo uma boa experiência, né, no seu trabalho, no seu domínio, então é o francês e não desistir. Maravilha, Rodrigo. E por último, já finalizando, queria já te perguntar como é que está a sua vida hoje? Foi a decisão correta que você tomou? Você se arrepende? Conta mais pra gente. Então, hoje foi sim, com certeza. A gente não se arrepende, não. Hoje a gente está super bem. A gente acabou de comprar nossa casa aqui em Quebec. Então, assim, compramos uma casa que no Brasil seria inviável, né, de se comprar. Então, assim, a gente está muito feliz realmente. Estamos muito felizes, minha esposa trabalhando, está também subindo de salário, de cargo, né? Enfim, e eu também estou super bem hoje no meu trabalho. As crianças super bem adaptadas, elas adoram aqui. Então, assim, hoje em dia eu falo para você que, com certeza, Quebec é o melhor lugar para se viver. Então, a questão de custo de vida, qualidade de vida, segurança, escola pública de ótima qualidade e lugares maravilhosos, seja no inverno ou no verão, você sempre vai ter coisas para você conhecer. E, assim, é tudo muito lindo, né? Tudo muito lindo.
Fantástico, Rodrigo. A gente agradece a disponibilidade de compartilhar essa experiência um pouquinho com a gente, com o pessoal que está aqui assistindo, não é? Obrigada, Rodrigo. Realmente dá para ver que você está muito feliz aí. Deu para sentir. Parabéns pela casa. Mesmo de longe a gente sentiu. Obrigadão. Está ótimo. Não, assim, obrigado a vocês e assim, espero que todos aí consigam aí nessa missão ou na próxima, não desistam e se Deus quiser, todo mundo que está engajado nesse projeto vai vir aqui para Quebec, nós vamos fazer um churrasco, inclusive. Obrigado, Rodrigo. Até o próximo bloco, então. Até o próximo bloco. Tchau, tchau, boa noite. Tchau, tchau. Bom, gente, a gente vai chegando ao final, né, desse evento, já estamos no último bloco e agora chegou a parte das perguntas, Hércules. Sim, vamos lá. A gente separou algumas perguntas para você, algumas perguntas vieram já desde a inscrição para o evento, outras vieram diretamente do Instagram, das redes sociais. Ótimo. Então, vamos lá. Primeira questão, vamos ver aqui na tela. Quem é enfermeiro no Brasil já vai com vaga de emprego para o Quebec caso passe no recrutamento? E há vagas para técnicos em enfermagem? Diogo Rezende. Então, para a parte de enfermagem, a gente precisa destrinchar um pouquinho. Por quê? Quando a gente está falando da parte de enfermagem, quem faz o recrutamento em si aqui no Brasil é o Ministério de Saúde. Né? E aí geralmente eles vão olhar para uma perspectiva, por exemplo, de um francês muito mais rigoroso, né? Uma vez que a gente está tratando de saúde mesmo, do bem-estar da população. E além disso, eles esperam muito que a pessoa tenha um pouquinho mais de conhecimento em medicina cirúrgica. Então, se a pessoa faz atendimento realmente, ou trabalha em bloco cirúrgico, então aquele conhecimento de tratamento de pessoas ali. Nesse caso, quem faz mesmo esse recrutamento é o Ministério da Saúde, mas o que vocês vão ter em mente, na verdade, que além disso vocês vão precisar de um reconhecimento da ordem. É que nem aqui no Brasil, né? A enfermagem, nesse sentido, ela é reconhecida por uma ordem que está vinculada ao Quebec, né? E vocês vão precisar de um processo de revalidação para que, né, seja aprovado e a ordem dê o direito de vocês exercerem como enfermeiros. É um processo um pouquinho mais burocrático, que demanda um pouquinho mais de planejamento, por assim dizer, e é por isso que eu queria aproveitar a oportunidade de chamar o pessoal
que dia 8 de setembro a gente vai fazer uma live, inclusive com o pessoal do Ministério da Saúde, para poder explicar todo o passo a passozinho de como fazer para poder se organizar para o setor de enfermagem em si, né, que demanda um pouquinho mais de atenção, um pouquinho mais de planejamento do processo. Sim, é uma área bem delicada, né? Demanda um pouquinho mais de estruturação mesmo, né, um pouquinho mais de dedicação das pessoas, uma vez que tem um outro, né, um terceiro órgão nesse processo, que é a ordem, que vai precisar realmente que vocês dediquem um tempo para poder buscar as informações de onde vocês formaram, encaminhar as informações, por exemplo, de quais foram as matérias que vocês cursaram, enfim. Dedicar um pouquinho para o pessoal avaliar e indicar se vocês já estão aptos, se vão precisar fazer um estágio, se precisa estudar mais um pouco. Então, a gente entende que é um processo que demanda um pouquinho mais de atenção. Tá certo. Então, vamos lá para a segunda questão. Quanto eu vou precisar investir e o que a empresa assume como despesa? Pergunta do Eduardo Barcelos de Jesus. Essa é uma pergunta um pouquinho difícil. Por quê? Na verdade, o recrutador, a empresa em si, assume a maioria dos valores, né? Toda a parte administrativa, burocrática, nessa perspectiva, diretamente com o governo do Quebec, é de responsabilidade do empregador, né? Mas acaba tendo recursos que precisam ser investidos também, né? No caso, por exemplo, quando a gente vai falar de visto, da biometria, que são principalmente taxas que são direcionadas para o governo federal, nessa perspectiva, isso é de responsabilidade da própria pessoa, né? De fazer esse investimento, de olhar para essa perspectiva de visto. E aí o que a empresa assume como despesa, né? A gente precisa fazer uma outra distinção nessa perspectiva, né? Que é a questão de ser uma, talvez, vai depender dos diversos cargos, né? Que nem a Elisa já comentou com vocês, mas se vai ser um cargo, por exemplo, que é considerado como alto salário ou baixo salário. Quando a gente está falando de alto salário, por exemplo, a empresa ela não é obrigada a fornecer para vocês o bilhete de avião, né? Quando a gente está falando de salários um pouco mais baixos nessa perspectiva, a empresa é obrigada a fornecer o bilhete de avião para vocês, né, para fazer o deslocamento, e também ajudar a encontrar uma residência de moradia mesmo, que tenha, seja de fácil acesso e que esteja num custo aplicado dentro da estimativa de valor que vocês já receberão, entendeu? Então, que seja realmente um valor acessível para vocês. Mas assim, já deixo uma recomendação para as pessoas aqui nesse processo. Barganhem. Mesmo que seja, por exemplo, uma perspectiva de alto salário, uma contratação. E alto salário que eu falo pode ser soldadores, desenvolvedores, etc. Por que eu falo barganhe? Porque a empresa também espera que vocês barganhem, né? E a empresa, se a empresa estiver ali apaixonada com vocês, apaixonado realmente no currículo de vocês e tudo, ela vai ceder, ela vai estar aberta realmente de conversar com vocês e de falar, não, então eu faço o custeio da passagem de avião para você e para sua família, ajudo vocês com questão de hotel, se precisar nos primeiros dias. Então, essa barganha é muito importante que vocês façam também, até para conseguir mais vantagens no processo. Legal, boa dica, pessoal. Vamos para a próxima questão, então. Como elaborar um bom currículo? Guilherme Sarubi. Essa é boa. Essa é boa. A gente tem... As pessoas não sabem, assim, mas a gente tem um costume no Brasil que é muito, muito nosso, né? A gente faz um currículo muito direcionado, com muita informação pessoal. Vamos tentar deixar mais claro, né? Que muitas vezes não tem muita necessidade. Então, conselhos, assim. Evitem informações de idade. Idade não é muito relevante para o processo. Evitem informações, por exemplo, né, de filhos, etc, etc. Faça uma versão sempre de currículo mais curta. Imagina que, dependendo se for uma vaga muito concorrida, a empresa vai receber aí uma grande quantidade de currículos para avaliar. E eles tendem a deixar de lado o currículo que, né, muito que não é muito, né, extenso, uhum, e tudo. Então, tente focar muito nas suas experiências, né, principalmente as suas competências vinculadas a cada cargo. Então, pensem também que, assim, a gente tem muita característica aqui no Brasil de colocar somente o cargo das coisas. Não, assim, pode ter diferenças de funcionalidade, de competência entre um cargo aqui no Brasil e no Quebec. Então, nessa perspectiva, liste realmente, assim, quais eram suas competências, quais eram suas responsabilidades que estão ali dentro. Essas informações ajudam o empregador a entender até onde a sua competência ia, enfim, conseguir mensurar realmente o nível de conhecimento de vocês.
Isso, assim, evitar principalmente essas informações. Ah, e não se esqueçam também, por favor, tentem dar essa revisadinha no currículo, pedir uma, né, vocês que estudam na Aliança Francesa, peça ajuda da professora de vocês para dar uma revisada no currículo, porque, obviamente, né, quanto menos errinhos de gramática, etc., isso mostra até um capricho de vocês nesse processo. Legal, ótimo. Vamos lá, próxima questão. O que é exigido e aceito para comprovação da experiência de trabalho aqui no Brasil? Sou soldador, Adil Cunha Júnior. Boa pergunta também. Então, nessa perspectiva, o empregador ele vai acreditar nas pessoas, né? Ele vai mensurar as informações, vai conversar com vocês, etc. Mas, a priori, não vai ter essa comprovação direta para o empregador ou para o governo do Quebec sobre essa perspectiva. Mas vai ser necessário realmente comprovar um pouquinho mais sobre isso quando você vai fazer o pedido de visto, que é diretamente com a questão que a gente está falando de leis de imigração do governo federal, né? Aí eu relembro para vocês, toda a perspectiva de visto e etc., de autorização é feito para entrada no país, é feito com o governo federal, e o governo Quebec auxilia nessa perspectiva de vaga e certificado de aceitação. Mas aí, nessa perspectiva, em relação à experiência, quando vocês forem levar essas informações, na verdade, para pedir o visto do governo federal, o governo vai realmente bater essas informações para visualizar se aquela vaga vai ser realmente preenchida por um posto, né? Por uma pessoa que esteja qualificada para aquela função em aberto. Então, se vai pedir, por exemplo, 3 anos de experiência, o governo federal pode pedir para vocês realmente que comprovem esses 3 anos. Mas nessa perspectiva, um contrato de trabalho serve, ou uma parte de referência do empregador, ou até mesmo contrato, dependendo da profissão em si, um contrato de trabalho instituído. Então, realmente, que comprove ali qualquer vínculo empregatício que foi já houve entre diretamente a outra empresa e a experiência para comprovar aqui no Brasil. Perfeito. Temos mais uma questão? Temos, vamos lá, então. Posso levar a família? Essa é boa também. Muita gente não vai sozinha, né? No caso do Douglas, ele tem esposa e 2 filhos. Ele quer saber se posso levar a família tendo um contrato com tempo definido. Douglas Tomasevich. Sim, então, vamos. Aí a gente precisa fazer uma outra distinção também, porque aí vai depender, no caso, da vaga que o Douglas esteja pleiteando, que a gente precisa fazer essa distinção de novo. Se a gente está falando de vagas de alto salário, por exemplo, é autorizado, leva a família, a esposa, os filhos. É interessante porque aí, enfim, o cônjuge relacionado ao Douglas, por exemplo, vai ter a capacidade e o direito de trabalho, né? Então, a permissão de trabalho aberta para a pessoa também executar a função no Quebec. E os filhos têm a questão de todo um acesso como se fosse cidadão, então acesso à escola pública, por exemplo, o sistema de saúde, que a gente, que nem você falou, realmente sabe que as pessoas muitas vezes emigram, fazem um processo de imigração com família, né? Se a gente está falando, por exemplo, de cargos mais de baixo salário, aí, usualmente, o direito de trabalho é destinado só para a pessoa que está emigrando, né? Para aquele que o contrato está estabelecido. Mas aí, nessa perspectiva, pode ser pedido também, mas vai precisar, principalmente para o governo federal, comprovar que você tem, por exemplo, maneiras de sustentar a família, caso necessário, né? Certo. Então, pode ter um pedido de comprovação financeira que tem alguma renda extra aí para poder resguardar financeiramente o casal. Tá ótimo. Mais uma questão? Ah, essa questão veio do Instagram. Essa é sempre, a gente sempre escuta essa. Qual é o custo médio de vida, alimentação, transporte, moradia, do Rafael Castilho de Vienne? Bom, essa, na verdade, é uma pergunta, acho que é uma das mais difíceis da gente poder responder. Porque, assim, se a gente for olhar, que nem, né, a gente está aqui em São Paulo, né? A gente vai encontrar acomodação nos mais variados tipos de valores. Então, é um pouquinho difícil de fazer uma cotação realmente dos valores em si. Mas é importante destacar algumas características quando a gente pensa em questão de saúde, segurança e custo de vida mesmo em torno das coisas. Olhando para todas essas características, o Quebec ele tem uma perspectiva de custo mesmo, um dos mais baixos comparados em questão da América do Norte em si, então, desde outras províncias, até mesmo com relação aos comparados com os Estados Unidos. Uhum. Se a gente olha para isso, por exemplo, se a gente for olhar para Montreal, por exemplo, que seria a nossa São Paulo aqui, capital econômica do Quebec, obviamente os custos de vida vão ser muito maiores, né?
vamos voltar mais atrás, tendo início a ser uma cidade grande. Mas tem muitas oportunidades que também estão destinadas para dentro, para o interior do Quebec. Então, vai depender muito também do que vocês almejam com esse processo de imigração de vocês. Está numa cidade grande, está numa cidade menor, mais tranquila. Então, vai depender. Mas a gente reforça que a questão de qualidade de vida, de preço em relação à alimentação, moradia em si, são os mais baixos em relação, se comparado, por exemplo, a toda a América do Norte em si, né? Então, e se a gente vai olhar até mesmo se comparado com países da Europa também, os custos são infinitamente menores. Perfeito, ótimo. Acho que essa foi a nossa última questão, então acabou. Encerramos. Nossa, brigadão, acho que o pessoal conseguiu entender bem o que é a missão e também começou a pensar, a se preparar, a enviar os seus documentos, né? Você fala um pouquinho pra gente, então, até quando que pode enviar os documentos, como que vai ser a participação, só para deixar bem claro para o pessoal. Então, gente, vou falar agora bem para vocês agora. Se vocês têm esse interesse realmente de seguir um pouquinho dessa carreira internacional, a gente já destaca assim, a Journée Quebec é um dos caminhos mais rápidos, mais fáceis para vocês poderem começarem a se dedicar a esse processo, né? Então, a Journée Quebec América Latina vai ficar aberta do dia... as inscrições, né? Do dia 23 de agosto ao dia 27 de setembro. Então, se você já tem interesse, já começa a entrar na plataforma, olhar a documentação que precisa ser enviada para realmente criar o perfil de vocês lá dentro. Continuem estudando o francês, principalmente aqui na Aliança Francesa, continuem se dedicando a esse processo, que é muito importante. Cada vez mais que vocês avançam um passo, mais próximo vocês estão de realizar esse sonho. E aí, eu vou pedir algumas coisinhas também. Primeiro, se possível, depois para a gente colocar o link aqui embaixo, na verdade, da nossa infoletra. Que é importante a gente destacar isso, porque a gente envia muitas dicas para o pessoal que está na nossa base de dados com relação a como se preparar, por exemplo, para uma entrevista, né? Como se portar, enfim, quais erros evitar, por exemplo. Então, realmente, para preparar o pessoal para o mercado de trabalho. E, além disso, se vocês puderem, sigam a gente também, se puderem colocar aqui, seguir a gente nas nossas redes sociais, porque a gente também lança todas as oportunidades, encaminha informações que estão acontecendo, projetos que estejam rolando, novas jornadas Quebec que estejam chegando aqui, sejam abertas aqui para o Brasil, enfim, todas as oportunidades aqui do escritório do Quebec, a gente disponibiliza nas nossas redes. Enfim. Pessoal, fica ligado então aí nas redes sociais do Sim. pessoal do Escritório do Quebec. Bom, é isso mesmo. Acabou, infelizmente. Infelizmente, foi ótimo. Mas obrigada, Aliança Francesa São Paulo também agradece. A parceria é sempre um prazer que venham outras parcerias. Cada vez mais a gente está sempre à disposição para estar junto, para estreitar esse relacionamento que já é fantástico. E, enfim, muito obrigado pela parceria, muito obrigado pela recepção. E conte sempre com a gente também. E a todos, até a Journée Quebec, gente. Tchau, tchau. Obrigada.